Don't you ever fucking knock. Good work, Sanchez. Yeah. What is he? Is he a cop? Is he a PI or something? Well, fuck me gently. What the fuck? That ain't no fucking private eye. That's a fucking ghost. That's a myth. That's a fucking hitman. Hitman? Oh, shit. What the fuck are you talking about? This fucking changes everything. This changes everything. What the fuck are we gonna do with him? Knock, knock, knock. Housekeeping. Shh. Hello. What are you doing? Shh. Buenos dias, Peter. Hello. Yeah, we got us a little mess in here. Why don't you come on in and clean it up? For you? Yeah, that'd be good. Clean now? Sure, come on in, darling. Atta girl. Oh my god, these desks are dope! Oh god! You fucking animal! And that's what I call a sweet slice. You know, nothing would give me more pleasure than to kill you right here and now. Me kill a legendary hitman, yeah, but I don't need that kind of attention. So, oh dear. Oh dear. You've done a bad, bad thing. Well, now they won't be looking for a killer, will they, huh? Killer. Yee-haw! I'll tell you, I don't ordinarily yee-haw, but this is a fucking yee-haw! Fucking Christmas! Here, take a slash. Nah. On second thought. Tinkle, tinkle, little jar. Blake, could you please not do that? This is a bad plan. Come on, darling. You better put a giddy up in your step. Adios. Galera, bem-vindo ao canal do Senhor Me Gusta Games. E depois dessa cena épica, estamos aqui correndo pela vida. Então, eu não sei o que precisa fazer. Sinceramente, estou com uma faca na mão. Foi muito épica aquela cena. Eu acho que eu tenho que vir pra aqui. Vou apertar aqui. Opa! Então, como eu tinha falado no outro vídeo do Senhor dos Anéis, galera, agora eu mudei e estou jogando com o controle do Xbox. Vai demorar um pouquinho me acostumar, tá? Pulei, beleza. Aqui. Tá, vamos subir. Não, não, eles estão me vendo. Não, não, não. Sai, sai. Eles não podem ver. Corre, ritmo. Tá, eu não sei quando eu tenho que ir. Eu não sei correr, eu não sei fazer nada. Não, corre. Não, para, para. Ah, maldito. Eles estão tirando em mim. Tá, eu acho que é por ali. Como é que corre?
Não! Volta a pegar o negócio maldito. Qual o ritmo? Tô destruindo aqui. Ah! Cheguei na porta. Beleza. Os males o menor. Boa, agente 47. Que não aparece nenhum botão pra me apertar rapidamente, porque eu não vou conseguir apertar. Polícia. Tá. Opa, acho que eu cheguei aqui. Beleza. Tá, tem três policiais só. Nossa, tô tudo ferrado. Quis se meter com o grandão lá, né, Hitman? Deu nisso. Vamos lá. O duro é o seguinte, eu tenho que aprender os botões ainda. Ai! Tá, esse aqui eu vou descer. Aqui devagarzinho. Tá. Galera, vou prendendo os botões, tá? Ah, tá, entendi. Preciso de você. Pronto. Tem algum que eu posso matar? Alguém? Tá, galera. Eu vou tentar ser bem furtivo nessa parte, porque senão eu tô achando que eu vou morrer. Um cara aqui e tem um atrás de mim. Maldito! Ele vai parar ali. Ai, não! Não olhe pra trás! Vai pro outro lado. Meu Deus! Vai, Ritmo! Vai, Ritmo! Vai, ele não te viu. Vou matar esse aqui. Qual que é o X, maldito? Morreu, morreu. É o corpo. Pronto. Aí. Se esconde aí. Precisava pegar o corpo, o disfarce dele. Boa! Levanta. Agora já pode levantar. Levanta. Tá. Só preciso lembrar aqui os botões, galera. Beleza, tem um cara ali, ó. Eu acho que ninguém vai ver se eu matar ele. Quanta gente. Tem um aqui. Tá. Só preciso tentar sair, né? Então vou tentar ir bem quietinho por aqui, sem que eles me vejam. Que quero... Ai, opa! Desculpa. Eu não tô nem aqui. Ah, saí de lá. Tá. O importante é eu sair, né, galera? Então vou sair. Sem que ninguém me veja. Oi, desculpa. Vamos aqui. Boa, Ritmo. Sem matar ninguém. Matamos só uma pessoa. Então eles não me viram ainda.
Pela primeira vez estou conseguindo ser furtivo. Só não tem uma escada aqui, que poderia ter uma escada para me ajudar. Tá. E agora, para onde eu vou? Aqui. Sobe! Boa, Hitman. Acho que tem que ir por aqui. Sem cair. Vem devagar. Aí. Boa. Eu fiquei negativo. O motivo que eu fiquei negativo, ninguém sabe. Boa, Hitman. Chegamos aí, beleza. Chegamos sem que ninguém veja a gente. Muito bom. Muito bom mesmo. Tá, e agora? E agora? Tem que sair daqui. Ai! Oh, nossa! Doeu! Beleza, vamos ver se não tem ninguém. Tem um helicóptero. Ele não pode me ver, eu sou policial. Com licença. Não, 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 não. Eu sou um policial. Eu sou um policial. Sai daqui, maldito! Eu quero passar o mais de boa possível daqui. Ele me viu! Corre, maldito! Aí, beleza. Vem de boinha. Vem me ver, maldito. Tá. Ah, aqui, ó. Achei um lugarzinho. Boa, gente, 47. Aqui. O negócio é só sair. Tá. Aqui, boa. Ele não me viu. Beleza. Não. Beleza. Ele ainda não me viu. Tá, aonde eu tenho que... Ah, ali. Vamos esperar aqui, ó. Bem quietinho, galera. Quem sabe ele sai fora. Sai daí, maldito. Não! Não vem aqui. Não vai vir aqui. Eu tô quietinho. Você não vai me ver. Não. Boa, Pingu. Vai, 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 vai. Boa, boa, boa. Boa. Chegamos no local. Aí, agente 47. Boa, cabeçudo. Bom, galera. Eu cheguei aqui em Shangri-La. Então eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Nessa parte aqui do... Desse zen aqui, desse pessoal bem louco. Deve estar tudo... Ó, tem erva ali em cima. Então eu sou o policial mais louco aqui. Então eu vou ficar bem de boa aqui. Tentar ser o mais furtivo da... dessa vez aqui. Pra tentar ver se eu não morro. Se eu consigo passar sem matar ninguém. Aqui tem uma faca. Já vi isso. Eu vou pegar ela. E no próximo vídeo eu vou trazer passando essa fase.
Galera, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de dar aquele like. Se vocês adoraram o vídeo e me adoram, favorite o vídeo, ajuda demais a divulgação, ajuda mesmo. E se é a primeira vez que vocês estão vendo o canal aí, se inscrevam. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais. Fui!